Começamos mais um vídeo da família Itabuna City. Estão vindo botando! Estão vindo botando! Tá habilitado? Tá na manha. Bora! Né? Bota a moto ali, quer ver os homens. É, vem ele! É, vem ele lá, ó. Então, família. Tá tranks. É, vem eles voando. Quem não deve, não corre. Eles olham. E é, vem de um lado e de outro. Aqui atrás, rapaz. Tem essa moto. Ali. Tá aí pela cara, só não tem habilitação. O time, menino tá aí? Quem? Ah, ele tá ali, cabeça. Tá de boa, melhor ainda. Vamos gravar no lugar certo. Esses caras já devem ter algum cara aqui dentro. Ô, pé, você vai pegar as motos tudo ali, moço. As motos tá tudo parado ali. Aquela viatura tá 5 mil. Não é? Pagou de dois, vai pegar ele. Parar daqui. Amanhã não é fumo. Aguardado. Quebrou o carro, pô. Meu Deus do céu. Esse moleque não tem nada. Vixe, a moto tá ruim, viu? Tá de terceiro, então. Vixe, tem outro. Em 2008, eu montei 125 mil. Olha o fundo. Opa, que diabo esse cara que tá aqui, velho? Você não vai fazer, pô, a moto já tá como roubada. É condução, pô. Se pegar no grau é condução.
Vai parar, vai parar. Ali, uma fã. Uma. Prendeu o cara, velho. A mulher que não tem documento, tem muito assim, nada. Deixa pra aqui, mano. Ele botou uma moto pra ele. Então, mais isso aí, não deve ser nada, não. Ele ter ficado. E assim, pô. Na mão dele. E assim, uma moto. E ele entendeu. Essa corrida foi de graça, né, mano? Hã? Não, hoje. Eu falei, sempre salvando a gente, sempre salvando. Essa é doido. Sempre salvando a gente. Essa é doido. Viagem na festa. Mais um Domingrau. E dá erro. Que moiou com a polícia. O que aconteceu? Vamos falar o resumo aqui. Chega aí, cabeça. O pepino de hoje foi. Levaram uma moto, mas não foi nossa, porque a gente tá tudo nos conformes, tudo no padrão. A galera que veio visitar a gente aí, que tá a pé, veio um cara com uma moto pipinada, veio com motor, como é que foi? Rapaz, chassi de uma moto de Ilhéus, motor de outra moto, placa de Belo Horizonte. Moto cabrita. Moleque com 16 anos, ainda veio sem documento, sem celular, sem pôr sem nenhum. Nada. O que aconteceu? Como vocês viram, ele foi conduzido, levaram a moto e... É isso aí, a história de hoje. Não teve grau, teve polícia de montão. Muita! Muita, mas liberação na mão, a Trex. E quando a gente volta, tá assim, ó. Só minha moto. Ninguém fica. Só sobrou a gente. Mentira, então todo mundo lá, vai vir todo mundo grau aí. Essa bagaceira. Ainda sobrou umas 10 motinhas aqui pra gente brincar no final dessa tarde maravilhosa. Linda de meu Deus. Espero que tenham gostado. Até o próximo vídeo. Não teve grau, mas quem sabe no próximo tenha. Vem ali, ó. Vamos finalizar com um grauzinho, pelo menos, pra vocês. Olha. Foi mal, foi. Não gravei que tinha uma linha aqui. Eu fico com medo de cortar.